Meu caro presidente, Carlão do Gás, que nesse momento comanda o Legislativo Bauruense, muito boa tarde. Quero saudá-lo e saudar todos os vereadores que aqui estão, cumprimentar as pessoas que estão no plenário e a você, Bauruense, que está em casa. Presidente, eu estou muito contente hoje por uma notícia que recebi dos colegas da TV Câmara, anunciando que muito em breve a TV, vereador Dr. Paulo, poderá ter as legendas ocultas. Isto é um trabalho de muitos presidentes, de dois mandatos já, para que aqui tivesse a tradutora de Libras. Vossas Excelências vão se lembrar do esforço que foi feito para a inclusão dos surdos nos debates políticos. Eles votam, mas não nos acompanham nos discursos. E, por diversos meses, tentamos aqui contratar uma tradutora de Libras para traduzir o sinal dos discursos, das audiências públicas e de tudo de importante que Vossas Excelências falam, para que pudesse ser compreendido pelos surdos. Infelizmente, naquele momento, não conseguimos. Mas agora o presidente Faria Neto confirma, e o diretor Marcelo Malacrida também confirma, que já está em fase de contratação as legendas ocultas. Então, aquilo que Vossa Excelência, doutora Thelma, estiver falando, vai aparecer o texto embaixo. Isso, que é muito simples, vai incluir pelo menos mais 10% do povo de Bauru nos debates políticos. É um avanço no caminho da inclusão. É a Câmara e a TV Câmara incluindo mais bauruenses no debate político. E muito em breve, se Deus permitir, teremos aqui em breve representantes dos surdos também, lutando por seus direitos, lutando para se incluírem nos assuntos tão importantes para todos nós, povo de Bauru. Então me enche de alegria ouvir essa notícia. Queria agradecer o empenho de todo mundo da TV Câmara, que, junto comigo e com o Marquinhos e com o vereador Fábio, que também se esforçou para que a gente tivesse tradução de Libras aqui na casa. Muitas vezes nós ficamos muito frustrados, muitas vezes discutir com o consultor jurídico como é difícil fazer a contratação de uma tradutora de Libras, basicamente para cumprir uma norma brasileira, que era ter a tradutora de Libras, mas, presidente, é muito, muito difícil e também muito, muito oneroso. Essa solução encontrada agora, com as legendas ocultas aparecendo na televisão, resolve um enorme problema. A maioria dos surdos que foram educados em língua portuguesa conseguirão acompanhar os debates, os discursos. Ainda ficaremos em falta com aqueles surdos que foram educados em Libras. Mas eu tenho fé e muita esperança na modernidade, no trabalho dedicado da equipe aqui da TV Câmara, para que a gente possa, no futuro, incluir a todos, vereador Marquinho, incluir a todos. Isto é um sonho. É uma alegria que eu queria compartilhar com Vossas Excelências e permitir que Vossa Excelência me aparteie, por favor. Gostaria de dar um testemunho aqui nesse momento, que nos primeiros dias da nossa legislatura, Vossa Excelência colocou o quão seria importante que nós tivéssemos esse tipo de trabalho para atender toda a população nossa, da nossa cidade e até da nossa região que acompanha a cidade de Bauru. E falar que conquistas como essas não seria possível se pensar há 10, 15, 20 anos atrás. Entendeu? E o quão vem evoluindo que pessoas de todas a sociedade, independente se tem uma dificuldade auditiva ou não, possa participar dessas conquistas e saber o que a gente está discutindo aqui. Então, as conquistas elas são extremamente importantes, porque
Quando tem conquistas como essa, você está reconhecendo que existe uma diversidade e uma pluralidade de pessoas que devem ser respeitadas. Parabéns. Muito obrigado, vereador, pelas palavras. Por favor, uma parte, vereador. Vereador Mantovani, em primeiro lugar, parabéns, né, pela sua fala e por essa luta que vem desde o primeiro mandato a respeito do Libras. E agora a gente conseguindo a inclusão do closed caption, né? Isso é um avanço mesmo. E aí agora os senhores acabam entendendo a luta, que é todas as vezes que a gente sobe na tribuna e pede pela acessibilidade, a gente pede para que isso venha à tona cada vez mais, para que a participação de todas as pessoas seja 100%. E mesmo vindo essa conquista para a nossa casa, eu peço a Vossa Excelência, também peço ao vereador Marquinho e a todos os vereadores para... Vamos continuar tentando a Libras para casa também e que isso não se apague devido à inclusão do closed caption, porque é importante sim, essa sua luta deve continuar e nós estamos aqui também torcendo para que o Libras ainda venha para a nossa sessão, para as nossas audiências públicas, para as nossas entrevistas. Parabéns mais uma vez. Vereador, eu compartilho com Vossa Excelência a esperança e o fato da chegada da notícia das legendas ocultas, ela fortalece a nossa luta. Luta que é de todos, de incluir a todos. Vossa Excelência é um guerreiro na inclusão das pessoas. O seu trabalho inspira o meu trabalho também. Não é? Jamais vou desistir da Libras, mas que eu fiquei feliz e queria compartilhar com Vossas Excelências essa notícia, num momento em que tantas notícias trágicas que põem o povo para baixo e nos põem para baixo também, acho importante mostrar quando a gente avança, quando a gente dá um passo para frente, não é? E nesse sentido, depois de tanta luta, de tanta gente e de tanto investimento, vereadora, em equipamento, em sala, em tecnologia, em profissionais, né? Acho que é importante registrar esse avanço, que parece pequeno, mas vai incluir muita gente boa no debate político. Não é? Então, senhor presidente, essa era a minha fala de hoje. Eu desejo a todos nós uma sessão abençoada e que possamos, todos juntos, trabalhar firme para o bem da nossa cidade. Muito obrigado.